fronteira, aqui é o palco. Já coloquei o rei do Carnaval 2009, o nosso querido amigo, esse grande ator, artista deslumbrante, Marcelo Taurino. Visitar vocês e eu venho matar saudades também de vez em quando com ele. E lembrar
O rei e a rainha que forem eleitos hoje estarão amanhã no meu especial, já como as cabeças coroadas, as novas cabeças coroadas da NASA. Então é isso, gente. Prestem atenção em todos os candidatos, porque são vocês que vão eleger. Assim como nós, eu e a rainha do Carnaval 2009, fomos eleitos por voto popular. Eu voto com a capacidade de simpatia, de tudo, né? De que vocês têm, né? Que a gente sabe que tem, para poder eleger o novo rei e a nova rainha do Carnaval. Ok? Fiquem com Deus e uma boa noite.